Um inimigo está banindo. Por favor, banir um herói. Um inimigo está banindo. Nossa equipe está banindo. O inimigo está escolhendo. Nossa equipe está escolhendo. O inimigo está escolhendo. Por favor, escolha um herói. O inimigo está escolhendo. Nossa equipe está escolhendo. Dora. Bem-vindos ao Mobile Legends! Os inimigos chegarão ao campo de batalha em 5 segundos. Acabe com eles! Ok. Desculpa. Ah!
inimigo abateu a tartaruga. Desculpa. Leite disponível. Inimigo! Inimigo, ele destruiu uma
bateu a tartaruga. Inimigo eliminado. Eliminação. Seu time destruiu uma torre. Destruiu uma torre. Inimigo eliminado. Bem jogado. Thank you.
Bem jogado!